Eclipse. Sol e Lua em cópula. Ele único, ela única, coincidem em sua órbita. Na vasta via, a noite e o dia se atraem e gozam sua imensidão, que é mágica e é láctea. Gravidade. Gestadas 9 lunações prósperas, ela única, telúrica satélite, artífice de tantas efemérides, vê-se plena, ávida para entregar à terra árida, em elevada potência, mais e mais de sua influência, que é mística, é sábia, é bela e é fêmea. Diante do celeste parto, dispo-me e ponho-me porosa, permeável, penetrável, receptáculo.